Segunda parte, capítulo 8. O martírio em Jerusalém. Em casa de Minasson, dá-se o comovente encontro e reconciliação entre Paulo e Tiago. O apóstolo, filho de Alfeu, está envelhecido e doente, modificado pelos reveses e tribulações da vida. E humildemente e bondosamente esclarece a Paulo sua atitude durante todos aqueles anos. Não defender o judaísmo, apenas sentira que pertencia a ele a tarefa de harmonização da igreja nascente com o judaísmo, desde que sentira a primeira perseguição, porque além de hipócritas, os fariseus eram também o partido dominante e poderoso, e que fora obrigado a caminhar com os fariseus muitas milhas para obter algo para a manutenção da igreja. Agora Paulo contempla sob novo prisma. E ante o questionamento de Paulo, Tiago informa que conseguira, com a sua influência, atenuar um pouco os rigores das exigências judaicas. O Sinédrio exigia seu comparecimento para satisfação pública e um sacrifício para que provasse para todos que ainda era um bom judeu e fiel filho de Abraão. O sacrifício se constituía em pagar as despesas de 4 pobres homens que fizeram voto de Nazireu e permanecer com eles por 7 dias. Paulo se indigna. Não é somente perseguição, é humilhação pública. Realmente, diz Tiago, eles pretendem satisfazer sua vaidade farisaica. E antes que se dirigissem ao templo, na igreja de Jerusalém, Paulo é ouvido por alguns israelitas simpatizantes do Cristo, que o recriminam quanto à defesa da não obrigatoriedade da circuncisão. Paulo a tudo ouve sereno e humilde. Agora, a presença do ex-doutor da lei no templo causa enorme sensação pública. Todos querem ver de perto o célebre doutor que enlouquecera quando às portas de Damasco. E o Sinédrio mostra suas reais intenções. Para eles não basta o sacrifício imposto. Querem condenar à morte Paulo de Tarso. E no último dia de comparecimento do mesmo, começa um tumulto. Alguns inflamados bradam pedindo sua morte. É arrastado, atado e apedrejado, tal qual Estevão, entre deboches e gargalhadas. Paulo não oferece resistência, e Lucas e Prócoro são obrigados a buscar a autoridade romana. Quando é levado à prisão na Torre Antônia, recebendo tratamento rude, os soldados querem flagelá-lo. Paulo então invoca sua condição de cidadão romano. Zelfos, o chefe da guarda, temendo complicações, busca o tribuno Cláudio Lísias, que efetuara a sua prisão, e decidem por levá-lo a julgamento no Sinédrio. E antes do julgamento, Paulo é visitado por Dalila e seu sobrinho Estefânio. Ao falar no tribunal, Paulo ratifica sua fé cristã, repreendendo os israelitas. Sacerdote, vigiai o coração para não incidirdes em repressões injustas. Os homens como vós são como as paredes branqueadas dos sepulcros. Mas não deveis ignorar que também sereis ferido pela justiça de Deus. Conheço de sobra as leis de que vos tornastes executor. Se aqui permaneceis para julgar, como e por que mandais ferir? E agora recebe açoites e cuspadas em pleno rosto. A confusão é geral e o tribuno Cláudio Lísias interfere. O sumo sacerdote Ananias finaliza a sessão, informando de seu prosseguimento para daí a 3 dias.
Porém, o plano do Sinédrio é tenebroso. Desejam, a qualquer custo, eliminar o apóstolo. Tal notícia chega ao conhecimento dos demais apóstolos e, em entrevista íntima com Cláudio Lísias, já velho conhecido seu, Tiago sugere, para a preservação da vida do apóstolo, ser o julgamento transferido para Cesareia, longe do furor israelita em Jerusalém. E já em Cesareia, é o mesmo Ananias que preside a Assembleia, sendo o juiz o governador Romano Félix. Ouve então Paulo e o orador do Sinédrio, e Félix delibera: senhores, reconheço que o processo é mais grave do que julguei à primeira vista. Neste caso, resolvo adiar a sentença definitiva até que o tribuno Cláudio Lísias seja convenientemente ouvido. E após, Paulo amarga 2 anos de prisão em Cesareia, aproveitando esse tempo para travar relações constantes com as igrejas bem-amadas. O tempo corre célere. Os israelitas tentam enviar Paulo novamente a Jerusalém, não conseguindo êxito. E passado esse tempo, temos um novo governador em Cesareia, Pórcio Festo. E Lucas fica sabedor de um plano dos judeus. Desejam em Jerusalém crucificar Paulo, tal qual o Cristo, havendo até já se preparado para encenar o drama do Calvário. É quando Paulo, deveras espantado, diz: tenho experimentado açoites, apedrejamentos e insultos por toda parte, mas de todas as perseguições e provações, esta é a mais absurda. E agora, antes de novo tribunal, Pórcio Festo, em atitude política e prudente, passa a analisar o processo de Paulo em detalhes. É cidadão romano. E já em novo tribunal, Paulo de Tarso responde a todas as inquirições com serenidade. Os israelitas querem a todo custo a sua remoção para Jerusalém. É quando Paulo de Tarso, para o espanto de todos, diz: senhor governador, estou diante do tribunal de César, a fim de ser definitivamente julgado. Há mais de 2 anos espero a decisão de um processo que não posso compreender. Como sabeis, a ninguém ofendi. Minha prisão derivou tão só das intrigas religiosas de Jerusalém. Desafio, neste particular, o conceito dos mais exigentes. Se pratiquei algum ato indigno, peço eu mesmo a sentença de morte. Convocado a novo julgamento, acreditei tivesseis a coragem necessária para romper com as aspirações inferiores do Sinédrio, fazendo justiça à vossa longanimidade de administrador consciencioso e reto. Continuo confiando na vossa autoridade, na vossa imparcialidade, isenta de favor que ninguém poderá exigir dos vossos encargos honrosos e delicados. Examinai detidamente as acusações que me retém no cárcere de Cesareia. Verificareis que nenhum poder provincial poderá entregar-me à tirania de Jerusalém. Reconheço essa valiosa circunstância e, invocando meus títulos, embora creia sinceramente em vossas deliberações sábias e justas, apelo desde já para César. Agora, extremamente raivosos, os israelitas lhe lançam a rosto insultos vorazes. Porém, estava decidido, Paulo partiria com a próxima leva de sentenciados a Roma. E entre despedidas comoventes de muitos dali de Roma e de outros amigos, simpatizantes e assistidos de todos os quadrantes da província, Paulo é abraçado pela última vez. E concluindo as despedidas, Paulo brada heróico: choremos de alegria, irmãos. Não há maior glória neste mundo que é estar o homem a caminho de Cristo Jesus. O Mestre foi ao encontro do Pai através dos martírios da cruz. Abençoemos nossa cruz de cada dia. Não acredito possa voltar aqui
com esse ao quebrado corpo de minhas lutas materiais. Espero que o Senhor me conceda o derradeiro testemunho em Roma. Entretanto, estarei convosco pelo coração. Voltarei às nossas igrejas em espírito. Cooperarei no vosso esforço nos dias mais amargos. A morte não nos separará, tal como nos separou o Senhor da comunidade dos discípulos. Nunca estaremos distantes uns dos outros. E por isso mesmo, prometeu Jesus que estaria ao nosso lado até o fim dos séculos. Júlio ouve a exortação comovidamente. Lucas e Aristarco soluçam baixinho. Paulo tece algumas considerações a Lucas. E Emmanuel termina este capítulo narrando. Enquanto Lucas procurava Aristarco para transmitir-lhe aquelas sugestões sábias e afetuosas, o ex-rabino continuou fitando o casario de Cesareia, que se apagava agora no horizonte. A embarcação navegava suavemente, afastando-se da costa. Por longas horas, deixou-se ficar ali, meditando o passado que lhe surgia aos olhos espirituais, qual imenso crepúsculo. Mergulhado nas reminiscências entrecortadas de preces a Jesus, ali permaneceu, em significativo silêncio, até que começaram a brilhar no firmamento muito azul os primeiros astros da noite.